Olá, terráqueos alienígenas, esse é mais um Guia Definitivo de Tudo, o seu Guia Definitivo Nerd. Hoje eu trago para vocês as estreias do dia no catálogo da Amazon Prime Video. E antes que eu conte para vocês o que vai chegar em agosto na Amazon Prime Video, eu peço para você que ainda não é inscrito aqui no canal, que se inscreva no Guia Definitivo de Tudo e clique no sininho para receber as nossas notificações. Assim, vocês vão ajudar muito com o crescimento aqui do canal. Eu também peço uma força para que vocês sigam a nossa página lá no Instagram, que é @guiadefinitivodetudo. Assim, nós também vamos poder crescer muito lá no Instagram. 3 de agosto estreia Ela Disse, Ele Disse. Rosa e Léo são dois adolescentes de 14 anos que namoram e estudam na mesma escola. Eles têm crises, dilemas e pontos de vista diferentes, mas se entendem com amor. Enquanto Léo logo demonstra interesse em futebol, Rosa enfrenta problemas com Júlia, a garota mais popular do colégio. E terráqueos alienígenas, esses foram os lançamentos do mês de agosto do catálogo da Amazon Prime Video. Aproveite e comente aqui o que vocês mais gostaram dessas novidades e o que vocês mais querem ver. E se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem com seus amigos, assinem o nosso canal. Clique no sininho para receber as nossas notificações. E não se esqueçam de fazer um comentário bem legal nesse vídeo para ajudar com a relevância dele dentro do YouTube.